é que é o nosso navio? Onde é que nós estamos? Navio está aqui. O Fralito está aqui? Está aqui. E vamos passar. Isto aqui é areia? Aqui já não. Aqui, nesta zona dos círculos, aqui é tudo areia. Falar de peniche é falar de mar. Uma das mais fortes indústrias pesqueiras e uma costa cravejada de naufrágios. Pois é daqui que eu parto à pesca da sardinha. Comecei muito novo, eu devia ter 18 anos quando comecei, porque fui mau aluno. Comecei a governar e foi até 2008 ou 2009, por aí. E é aí que aparece o meu filho. Venho como contramestre do meu pai na altura e quando se dá a passagem para este barco é quando eu começo como mestre. Aquilo foi brutal. Foi mesmo brutal, foi uma sensação que eu não estava à espera. Aquilo, eu pensava que ele andava ao mar comigo mais 6 ou 7 anos e ele de repente chega ao pé de mim e diz: olha, desenrasca-te que eu não venho mais. Ainda há pouco se ouviu um sinal sonoro que avisa aos 16 elementos da tripulação que estamos prestes a iniciar a pesca de cervo. Estamos a bordo do Afrodite, um navio de fibra construído no estaleiro de Vila Real de Santo António em 1995. Um dos mais recentes e maiores navios da frota de pesca de cerco da sardinha. Dentro da xalandra é quando largamos a rede tentar passar os cabos ao barco para que os outros possam dar a sequência do trabalho que eu tenho lá dentro. Quando o mestre nos manda ir para bordo do barco, nós vimos para bordo do barco, passam-nos um cabo, aí com 120 ou 130 metros, em que eu fico lá dentro sozinho, e a partir daí sim passo a puxar o barco, o lance todo inteiro que a malta está a trabalhar a bordo do barco, até que possamos pôr o peixe dentro. Mestre, contramestre. Contramestre, tem que andar sempre ali da casa de leme, pronto, e cá embaixo. Pronto, e quando o mestre não está, sou eu, pronto, a responsabilidade é minha até o mestre chegar. Chofer, que é o maquinista,
ajudante maquinista, os moços, que nós chamamos moços, mas estão matriculados como guardas, e depois é o José Pevinho, o camarada. Muita gente depende disto. Pelo menos aqui, neste caso, são 20 homens. São 20 casas de família. Nós ainda na pesca, ainda nunca conseguimos chegar a um termo que se conseguisse fazer com que tivéssemos um ordenado base. É a percentagem. A percentagem. É, salvo erro, eu não tenho bem a certeza, porque eu... Salvo erro, é 53% para o armador, no meu caso, 53% para o armador e 47% para a companhia. Eu como ganho a percentagem, ou seja, cada vez pior. Eu acho que a nível de futuro, provavelmente, se irá chegar a um acordo de haver, não na totalidade, mas uma percentagem fixa, que não é fácil, porque nós não temos horário, nós somos isentos de horário, e não é fácil gerir essa isenção de horário em termos de valor, o preço a pagar. Estamos agora a acabar a segunda virada. A primeira deu o que deu. Por vezes nem toda a tecnologia pode safar a faina. Mas também há cavalinha assim. A cavala com a sardinha nesta fase é bastante confundido. Este tipo de registro que está aqui é quase 100% de certeza que é cavala. Cavala. Noutros fundos e noutras alturas, nós quando encontramos este registro é sardinha. Ah, mas isto porque estamos a cruzar também com a informação que temos ali exatamente, das cartas sabemos nos fundos onde é que... Antigamente até havia a sonda, que era um fio atado com uma bola e depois era atado com sebo e depois iam largando aquilo. Se viesse picado é por sinal que era pedra, se viesse não picado ou trouxesse areia ou orião é porque não era pedra. E era tudo manual. As pessoas iam à proa para ver se vinha o peixe. Antigamente era preciso mais homens, que a rede era tudo puxada à mão, puxando de braço. Não havia caixa, não havia sondas, não havia nada. Era tudo peixe, pesca da sardinha na arte séria. Era tudo com o olho, era ver. Aqui em Portimão, quantas fábricas de conserva que haviam aqui. Havia ensinos, havia peniche, havia... porque havia bastante sardinhas e depois dava emprego às pessoas. As fábricas. Estava sempre cheio de pessoas, mulheres e homens a trabalhar, a viver sobre a sardinha. Isto que aqui está é uma autêntica peça de museu. Chama-se uma cravadeira e foi das primeiras máquinas a entrar na indústria conserveira. As latas, ainda abertas, eram colocadas aqui neste suporte e depois, fechando estas comportas e carregando neste pedal, se cravava a lata. Hoje em dia é tudo muito diferente. A sardinha, quando chega aqui, que fases é que passa na linha de produção? As fases passam. Entra na parte da descabeça e da desfiação. É onde depois passa para a salmoura. Entra, vai nesta parte que é mecanizada, depois entra na lata e entra na fase de cozedura. Depois de cozida, entra na linha do azeitamento,
e passa para as cravadeiras. Parte das cravadeiras é azeitada, cravada, codificada, de seguida é desengordurada, depois entra em carros para ir para a esterilização. Isto pode, por vezes, ser enlatada puramente 100 mil latas. Não, em número de latas. Número de latas. Número de latas pode ser 100 mil latas. 100 mil latas. Poderá chegar a um ponto de 100 mil latas por dia. Só de sardinha. O nosso principal mercado de sardinha ainda é a Itália, depois temos uma forte penetração em França. Temos uma enorme penetração em Israel, é um belíssimo mercado para esta empresa. A produção de sardinha em lata gera uma diversidade de desperdício. Estou a falar de cabeça, de espinha, de escama, de tripa. Este desperdício que aqui está segue para fábricas onde vai ser feita farinha de peixe, que é um dos elementos das rações para animais. Contudo, para a Escola Superior de Biotecnologia da Universidade Católica do Porto, ele é motivo de investigação. Boa tarde. Posso vestir uma bata? Claro! Ora, então, é aqui que o desperdício de sardinha ganha novo valor. Vicenza, o que é que se passa concretamente aqui neste laboratório? Sim, nós temos tentado, na realidade, dar uma nova vida e um novo futuro a um material que até agora tem vindo a ser desperdiçado, não apenas em Portugal, mas basicamente em todo o mundo, tanto desenvolvido, tanto em via de desenvolvimento. E retirar novos materiais com potenziale applicazione no campo alimentare, farmaceutico e tecnico a partire de vários subprodutos de enlatamento de sardinha e cavalla. Há o composto inorgânico que se extrai aqui, o que esta è isto? A idrossiapatite, o nome parece complicato, ma na realidade é uma sostanza com que todos nós temos familiaridade, porque a idrossiapatite é o composto principal dos nossos ossos. Sim. Portanto, a idrossiapatite sintetica, artificiale, digamos, è utilizzata per il fabbrico di protesi ossee. Além disso, a idrossiapatite também tem outro uso, também no ambiente, perché questo può essere usato per limpar, digamos, aguas industriais. Che quer dizer isso? Che a idrossiapatite può tirar metais pesados como chumbo ou cadmio e basicamente da de um solo ou de uma água contaminada esses metais ficam na estrutura da hidrossiapatite e portanto as águas ficam mais limpas. Portanto temos uma aplicação biomédica, mas também a nível ambiental isto é importante. Portanto, consideramos que o esforço de 2 anos que foi realizado neste projeto é, sem dúvida, de alto impacto, tanto para o consumidor em geral, porque pode ter à sua disposição novos ingredientes que contribuem para a sua saúde, e podemos também ter um retorno importante para a área clínica, onde nós podemos fazer novas aplicações, e além disso, ambientalmente. A safra em Peniche foi fraca e por isso eu vim para Sul, para embarcar numa cercadora bem mais pequena, cujo mestre é conhecido como campeão da sardinha. E para tornar tudo mais diferente, vamos pescar à noite. A quantidade de peixe que há aí, se não fosse as aparelhagens que temos agora, com os aparelhos antigos não se capturava nada. Antigamente trabalhava só com uma sondazinha e apanhava-se muito peixe, havia muito peixe. O peixe agora é muito pouco, muito pouco.
parece que é desta. Após uma noite inteira à procura de cardume, finalmente vamos ver sardinha a entrar para bordo. Neste momento, as maiores dificuldades que nós temos a viver prendem-se efetivamente com o estado do recurso. Digamos que há uma grande incógnita em relação ao estado do recurso, porque de facto já vamos num ciclo de cerca de 8 anos em que os recrutamentos de juvenis anuais têm sido bastante baixos. E isso tem feito com que a biomassa desovante da sardinha em todo o estoque ibérico tenha diminuído para níveis dos mais baixos conhecidos nos últimos 30 anos. Nós, profissionais, fizemos aquilo que estava ao nosso alcance, mas depois os outros fatores da natureza nós não controlamos. Esta pesca, a gente só se dedica à sardinha e ao grapó, e o grapó agora não vale nada, pois dedicamos só à sardinha e a cavala, é a cavala que também temos como muita abundância. Se as nossas autoridades não tomarem medidas sobre a sardinha, daqui para uns anos a gente quer uma sardinha e não temos. Se continuar assim, a matar-se o peixe ao vato, é que não tem valor e está-se a fazer uma mortidão que é uma coisa louca. A grande desova, embora os biólogos os cientistas dizem que a sardinha é ova todo o ano. Mas quanto a mim, a grande desova é agora no fim do ano. É aí que decidíamos parar os barcos todos, ninguém apanhar uma sardinha. O nosso defeso para proteger a dita espécie da sardinha é feito muito no âmbito de não tão preocupados com a espécie, tão preocupados que vamos fazer uma paragem e vamos estar 2 meses parados. No fundo, não defendemos a espécie, não é quando ela desova ou quando ela está para desovar, não interessa a altura que é. Eu tenho estado a ter contacto com vários mestres da pesca de cerco e há uma questão que parece recorrente, que é o que é que é o defeso e qual é o período de defeso em relação à pesca da sardinha? O defeso, tal como está, é até desfasado entre zonas e, por exemplo, no Algarve começa mais cedo, porque a desova no Algarve começa mais cedo. Mas, de facto, a paragem da pesca não abrange toda a época de desova. Para isso, teria que ser estendida mais uns meses e, possivelmente, teria que ser mais coincidente com aquilo que a gente chama o pico de desova, que é entre dezembro e fevereiro. Proteger a desova não é suficiente e há outras medidas que são muito importantes e também já estão a ser tomadas no caso da sardinha, como por exemplo a limitação da captura anual, não é? Ter um limite, não poder pescar mais que uma determinada quantidade que está baseada cientificamente. Corrigimos o nosso plano de gestão, foi o que foi feito em 2012, em que basicamente aceitamos capturar cerca de menos 40% do que aquilo que capturávamos. Fizemos e respeitámos,
e assim foi possível reaver a certificação novamente e este ano, no final do ano, vamos ser novamente auditados e poderemos continuar com a certificação ou ser novamente suspensa. A sardinha que está certificada é aquela que é capturada com a pesca de cerco, portanto com um conjunto de embarcações. No caso de português, são cerca de 95% das capturas de sardinha são fruto da pesca de cerco e é só essa é que está certificada. Mestre, quantas dornas é que acha que apanhámos no lance de hoje? 18, 20 dornas? É que eu já tinha ouvido a reputação de que o mestre era o campeão da sardinha, mas afinal não é por acaso. Já fui, agora já estou a ficar velho. Estou farto disso. Temos de dar a vez aos outros, não é? De vez em quando? Mas não quero saber disto. Não quero saber do mar. Ainda há alguns mestres jovens, não? É lá para cima, é lá para o outro, aqui há. Aqui ainda é muito fraco, pescador. Se calhar nos últimos 15 anos houve 15 ou 20 matrículas de jovens para vir para o mar. E estes jovens quem foi? Filho do patrão tal, filho do mestre tal. Tira-se muitas cédulas, tira-se tudo, que os curtam pagos e os muitos fazem. Mas garantias para vir para a pesca não há. Está a ver? Quem é o miúdo de 14 ou 20, 14 anos para o mar, mas quem é o miúdo com 16 ou 17 anos, vem para o mar para começar uma vida agora? Não consegue. É impossível. É verdade que a população envelheceu, mas também é verdade que hoje, cada vez mais, temos mais jovens a perguntar por oportunidades na pesca. É pena que a nossa formação profissional nem sempre esteja agilizada ao ponto de permitir que os jovens entrem na pesca, porque é uma atividade que obriga uma formação profissional ainda bastante pesada, com muitas horas, mesmo só para ser pescador. Já não estou a falar depois na progressão da carreira, mesmo para ser pescador. O Governo neste momento sabemos que está a trabalhar nisso, em parte está a trabalhar na revisão do RIMO, do Regulamento de Inscrição Marítima, que pode fazer com que esta entrada na pesca por parte dos jovens se torne mais célere e mais simples. A vida do mar é boa só para quem vai passear, para as senhoras, com sol, passear, correr, ver a praia, ver o mar. De vez em quando devia embarcar num barco destes, para ver, fazer a minha imitação do que o pessoal sofre no mar. Seja cozido na braseira, é boa a sardinha de quarteira. Ah, é. Nós estamos aqui poeta.